Muita gente me pergunta assim, Taí, vale a pena? Eu sou um infoprodutor, sou um afiliado, sou um coprodutor. Será que vale a pena abrir uma sociedade unipessoal? Eu vou pagar menos impostos abrindo esse tipo de empresa? Eu vou falar com você nesse vídeo, vou tirar essa dúvida que muitas pessoas me perguntam, tá certo? Vou pedir para você já deixar o teu like, né, que ajuda a gente a chegar a mais pessoas. Deixar também seu comentário aqui no vídeo, qualquer dúvida que você tiver. E outra coisa importantíssima, tá? Todos os links para falar com a nossa empresa, para a gente ajudar a tua empresa a economizar imposto e ter sucesso empresarial aí no mercado digital, estão aqui na descrição. Bom, quando você fala abrir, tá? Abrir uma empresa, né? Você está falando, né? E quando você fala em sociedade unipessoal, sociedade empresária, sociedade anônima, você está falando em natureza jurídica, que é o tipo de empresa que você vai abrir. Final de 2019, Lei da Liberdade Econômica criou uma natureza jurídica que não existia, que é a sociedade limitada unipessoal. Sociedade limitada unipessoal. Para que isso? Para que você possa ter segurança jurídica de não ter o teu patrimônio pessoa física, o teu patrimônio pessoa jurídica envolvidos, tá certo? Então, eu tenho responsabilidades aqui desse lado, que é a minha pessoa jurídica. Ela responde pelos seus atos. E minha pessoa física responde pelos seus atos. Nenhuma das duas coisas estão correlacionadas quando você segue uma série de regras que nós aqui na contabilidade estamos instruindo todos os dias os nossos clientes para não misturar pessoa física com jurídica, ou seja, não pagar conta, não transferir dinheiro sem origem. Então, uma série de coisas que precisam ser realizadas aí para que a gente possa ter certeza que você está, vamos dizer assim, seguro em relação a isso. Mas basicamente, quando você vai abrir uma empresa, você tem que escolher a natureza jurídica. E a sociedade limitada unipessoal, ela sim é. Você poderia abrir uma empresa individual, que você responde com seus bens pessoais ilimitadamente, perigoso. Você poderia abrir uma EIRELI, mas ela exige 100 salários mínimos de capital social, de dinheiro que você vai abrir a empresa. Então isso fica puxado, principalmente para o digital que vai. Tem pouco investimento no começo, mas vai ganhar dinheiro ali quando começar a lançar, quando começar a vender, tá certo? Então, a melhor indicação para quem não tem sócio é a sociedade limitada unipessoal para afiliado, a sociedade unipessoal para coprodutor, para infoprodutor, a sociedade limitada unipessoal é o melhor caminho. Para você que tem sócio, você vai abrir uma sociedade empresária limitada, onde você tem dois sócios ou mais. Então, Altair, estou abrindo uma empresa de infoproduto para vender infoproduto, estou vendendo uma empresa, estou abrindo uma empresa para poder fazer a venda como afiliado ou como coprodutor. Então, para você abrir a sua empresa, se você tem sócio, sociedade limitada empresária. Se você não tem sócio, sociedade limitada unipessoal. Isso garante o teu patrimônio, tá? Uma dica importante também, eu fiz um vídeo aqui que está na anterior, que foi do contrato social. Eu vou até deixar para vocês aqui esse vídeo que fala sobre o contrato social, a importância que é você estruturar muito bem o seu contrato social para que você possa ter sucesso. Então, pensa com muito carinho, quando você estiver abrindo empresa, não vai abrir dessas empresas grátis, essas empresas contrato padrão, não. Faz um contrato realmente focado nas necessidades dos sócios, que isso vai gerar segurança e tranquilidade para você no futuro, tá certo? Então, tá explicado para você que quer abrir uma empresa para infoproduto, quer abrir uma empresa para afiliado ou abrir uma empresa para ser um coprodutor, para atuar no mercado digital, tem sócio. Sociedade limitada empresária. Não tem sócio, sociedade limitada unipessoal. Tem outras naturezas jurídicas, dependendo da situação, dependendo do relacionamento que você tem na operação com sócios, tá? Mas isso fica aí para um outro vídeo para a gente conversar, fica para um bate-papo aqui, eu entendendo a sua necessidade. Lembrando que todos os links estão aqui na descrição para você poder ter uma contabilidade especializada, para você poder ter uma abertura de empresa especializada no seu segmento. É só falar com a gente, a nossa equipe está preparada para ajudar você a desenvolver e crescer, tá certo? Compartilhe os nossos vídeos e ajuda a gente a chegar a mais lugares aí com o teu like, tá bom? Fica com Deus, muito sucesso, eu espero o teu contato. Um grande abraço.